embaixo desse telhado aí de amianto, ó. Tá vendo aí? Tem um inscrito aí que pediu pra mim, Fernando. Tá aí, Fernando, ó. Vou dar essa dica pra você também, ó. Como que é que você tá com dificuldade, né? Você vai então agora conseguir tampar esses buracos. É isso aí, galera, ó. Pra deixar assim, ó. Ó, o que eu faço? Eu ponho um papel lá, ó. Tá vendo o papel? Eu tampo primeiro tudo com papel, ó. Ó. Tá vendo, ó? Um papel, ó. Vou até tirar aqui, ó. Já tá prontinho. Eu vou tirar aqui, ó. Pra vocês verem, ó. Como que eu faço, ó. Ó. Eu ponho um papel. Põe o papel aqui, ó. Ó. Aqui em cima é o segredo, ó. Eu dou uma amassadinha aqui, ó. Pra ele ficar esse biquinho aqui, ó. Amassadinho. Onde que a massa vai... Vai embolsar aqui, né? Assim, ó. Eu venho, ó. Usa a luva, tá, galera? Minha luva eu tirei aqui pra explicar pra vocês. Usa uma luva aí na mão. Que eu tirei aqui pra explicar pra vocês. Você pega o quê? O gesso. Põe só um pouquinho lá, galera, ó. Aqui já tem gesso, ó. O que você vai fazer? É pra dar um pega aí no cimento, tá? Se você estudar, puxar aí no YouTube o cimento, já tem um pouquinho aí, uma porcentagem de gesso no cimento. A fórmula dele tem um pouquinho de gesso. Depois esse detalhe aí eu vou mais pra frente explicar pra vocês a fórmula do cimento. Mas põe pouquinho, tá? E põe só. Você vai pôr só nessa parte aqui, ó. Onde você vai usar pra fechar lá em cima. Só vai usar um pouquinho de gesso só daqui pra cima. Aqui pra baixo continua normal a massa. Pega na copa. Pega lá, ó. Vou jogar aqui pra vocês. Ó, você pega aqui, ó. É sempre puxando pra cima, ó. Joga a massa aqui, ó. Como que eu faço, ó? Se eu jogar direto lá, ele vai cair, ó. Joga um pouquinho embaixo, ó. E vou sempre puxando pra cima. Ó. Ó. Aquela amassadinha que eu dou, ó. É o segredo lá também, ó. Um pouquinho de gesso na massa. Ó, vai dar um acabamento, ó. Esquece. Esquece um pouquinho e vai lá pro outro lado. Depois, quando você botar aqui, ó. Dá pra... Aqui já fiz, ó. Já secou, ó. Ó. Já secou. Vai ficar igual ali, ó. É nesse sistema aí, ó. Papel primeiro. E dali, ó, dali pra cima, ó, você deixa um pouquinho de... Com gesso. Voltou a imagem, galera. Tava meio embaçado. Pra ficar igual ali, ó, galera, ó. Aí você vem fazendo do jeito que eu tô fazendo, ó. Sempre jogando a massa embaixo, puxando pra cima, ó. Vem aqui, galera, ó. Sempre, ó. Joga embaixo, ó. Puxa pra cima, ó. Olha lá. Deixa um pouquinho secar. Aí depois você dá, joga mais um pouquinho, ó. Aí vai ficar aquele jeito ali, ó. Como aqui eu vou passar grafiato, eu deixei a parede já um pouquinho áspera, tá vendo? Vou dar uma seladora aí. Aí no próximo vídeo aí vocês acompanham também esse processo do grafiato. E esse vídeo aqui, galera, é um novo vídeo aí da série Conhecimentos e Fronteira, tá? Ajuda aí o canal. Ajuda o canal, galera, para que esses vídeos aí não tenha fronteira e vá embora. Para todo mundo ter o conhecimento, tá? É, obrigadão pelos inscritos e até o próximo vídeo. Não esqueça que no próximo vídeo eu vou fazer um passo a passo aí de uma escada, de outra escada, tá? Desde o começo, aqui tem 3 e 5, desde os 3 e 5, entendeu? A altura aqui é 3 e 5, eu vou... pegar esses 3 e 5 e dividir aí, fazer um cálculo para calcular os degraus aí, e acompanha esse vídeo.